E daí, pessoal, continue assistindo esse vídeo e venha conferir o que está acontecendo enquanto isso no Japão. Meu, dessa vez vai ser um episódio da saga do Game Center jogando Pokémon GO. E olha só, a gente está em Akihabara. Tá num estilo muito... Não, eu nem tô começando o vídeo, já tá aparecendo aqui um Pokémon, né? Só que não é aquelas coisas. Mas a gente vai ver então, a gente vai andar pelas ruas e vai ver o que que vai encontrar, se vai encontrar algum Pokémon raro, de repente encontre. Mas vamos lá, vamos caminhando. Bora pegar os Pokestops. Cara, eu quero chegar aqui, ó. Vamos... A gente vai procurar pra... Vai procurar esse lugar aqui, ó. Tá cheio de lure ali e eu acho que vai aparecer um monte de Pokémon raro. Pokémon raro quase tromba com o homem. Vou pegar um Pokestop. Tomar um Pokestop? Ó. Isso! Mal comecei a jogar e já tá dando bag full. Vou jogar a poção fora. Essa daqui não usa muito. Bora! É aqui mesmo, ó. Virando essa esquina aqui, a gente já vai entrar nessas partes do Pokestop cheio de lure. Não vai nessa loja aqui onde eu peguei um monte de Pokémon? Aqui em Akihabara parece muito Lowpoke, né? Psyduck e Golden e Magikarp. Magikarp. É porque tem um rio. Um rio aqui perto. A Naya já tá especialista porque ela ficou jogando direto. Não, é porque o Isao tava na loja vendo eletrônicos e vendo cartinha. E tipo, é um assunto que não me interessa. Apareceu, apareceu. Apareceu. Vamos pro Psyduck, vamos ver o CP dele. Ah, 42, é fraquinho. Aí enquanto ele tava jogando e não me interessa muito, eu fui pegando Pokémon. Ele até falou pra mim, o que você tá fazendo esse celular que você não larga? Eu falei, ué, tô pegando Pokémon? Cara, não consegui pegar o Psyduck, hein? Psyduck, vambora, vamos caminhar. Vamos caminhar. Caminhar é o que a gente mais tem feito, né? É, nossa. Esse feriado aí que a gente pegou foi um dos feriados que a gente mais caminhou. Vocês viram aí ou vão ver no vídeo, eu não sei como é que vai estar distribuído. Opa, apareceu outro já. Ixi, outro! Outro Psyduck. Caramba, meu. Deixa eu pegar esse Pokestop também. Cadê esse Pokestop? Aqui em Tóquio é difícil localizar onde é o Pokestop. Outro Psyduck. Tanta informação. Olha só, 353 CP. Um pouco melhor. Vou até dar uma frutinha pra ele não fugir. Vamos dar uma Great Ball. Pocha. Vamos andar. Andar mais um pouco. Daqui a pouco a gente vai pegar o ônibus pra ir embora e a gente aproveitou pra vir aqui a Akihabara pra jogar um pouco de Pokémon e mostrar pra vocês como é jogar Pokémon aqui. Magikarp! Apareceu um peixinho voador aí. Caraca, 146 CP essa Magikarp. Eu acho que vai ser a mais forte que a gente vai ter. Mais um pouquinho a gente já vai conseguir... Pega Pokémon mesmo. Mais um pouquinho a gente já vai conseguir evoluir pro Gyarados. Tá com acho que 300 e poucos candy. Então, logo mais vai aparecer no canal aí a evolução pro Gyarados. Essa Magikarp tá bem forte, não quer parar na Pokébola. Nem na Great Ball. Olha lá. Vou dar uma frutinha, senão ela vai escapar. Vou usar a Great Ball agora de novo. Porque ela não quer parar na Pokébola. Vai, agora vai parar. 2, 3. Caramba, eu vou ter que usar a Ultra Ball mesmo? Não, né? Ela vai ser a Magikarp mais forte que a gente vai ter. É difícil encontrar a Magikarp forte. Aí. Bem na hora ela pulou. Agora sim, agora vai. Aqui eu peguei vários Magikarp forte, eu acho, hein? 146, vamos ver se essa vai ser mais forte. Com a Ultra Ball ela pegou. Vamos ver se tem outra mais forte aqui na lista. Deixa eu ver.
146, é a mais forte que apareceu até agora. Foi essa. 146 CP. Fala aí, pessoal. Eu tava conferindo de novo a Magikarp aqui. Eu juntei 515. Mas depois eu fui conferir. Pra valer a Magikarp, só precisa de 400. Então acho que até no vídeo do Jack Rabara eu falei que precisava de 500. Eu acabei pensando que era isso mesmo. E acabei juntando 500 aqui. Mas só precisa 400, então vamos evoluir a Magikarp agora mesmo. Eu vou pegar uma Magikarp aqui, o que eu tiver de melhor. Deixa eu ver, é essa daqui mesmo. Acho que eu vou até dar um power up, aproveitar que eu juntei candy extra aqui. Vamos ver o que, que vai virar. Cara, vai virar um Gyarados muito bom. Muito bom. Olha lá, ganhou 4 de CP. 150 de CP a Magikarp. Meu, eu vou upar mais essa Magikarp aqui. Pra pegar um Gyarados muito forte. Bora. Mais 3. Mais 3, vamos lá. Mais power up, mais. Só precisa de 400 mesmo. Será que eu vou conseguir deixar a CP 160? Vamos ver. 160. Eu acho que deu o suficiente já, hein? Eu acho que agora tá o suficiente, hein? Bora. Bora evoluir essa Magikarp. Bora. Bora, vamos ver. Vai vir um Gyarados muito top. Muito top. Vai vir um Gyarados muito forte. Boa, Gyarados. Caramba, meu. Caramba, meu. É um dos Pokémon mais difícil, mais demorado. Não é difícil, mas é mais demorado. É um dos mais demorados pra evoluir. Caramba, olha só o CP dele. 1700. Nossa, até tô errando até o... Como se fala o número aqui do CP do Pokémon, meu. 1716 de CP. O poder dele não é tão bom. Mas eu não sei o que seria melhor que isso, mas... Cara... Gyarados, meu, olha só. O negócio é meter ele no ginásio, colocar ele no ginásio. E eu quero ver o pessoal levar ele, hein? Nossa, que da hora. Caraca, apareceu um Dratini aqui, meu. Tá aparecendo aí? Eu peguei um Dratini aqui na... Logo quando a gente chegou, a Nayara pegou um Dratini, apareceu outro. Caramba, meu. Então vou ter um outro. Então vou ter um outro. Vamos ver o CP desse Dratinho aqui, deve ser top. 595! Caramba! Ô, louco! Ai, o bombeiro tá atrapalhando, vai espantar o Dratini. O bombeiro tá atrapalhando o vídeo aqui. Vou usar o Ultra, lógico, né? Ultra Ball. Com efeito ou sem efeito? Ó, great! Joga normal. O pessoal tá indo embora agora, não tem muita gente. Quando a gente chegou, tava lotado, né? Mas agora a turma tá indo embora. O comércio tá fechando. Caramba, fugiu, fugiu. Fugiu, fugiu. Você deu doce? Não dei. Eu... Dá doce? Não, no começo eu dei. Agora eu já não dei. Boa, Dratini, 595? 96? 595. Vamos ver quanto XP que vai ganhar. Caramba, já apareceu o Magikarp aqui no meio. Não para, meu. Jogar Pokémon GO aqui não, em Tóquio aqui não para. Para. Aqui em Akihabara, não sei. É em Tóquio todo, mas Akihabara... Por isso que aquela hora você falou pra mim, o que, que você tá fazendo no celular que você não larga o celular? Eu falei, eu tô pegando Pokémon, não vencia. Tinha hora que lógico, aparecia quatro de uma vez. Tá aparecendo vários Pokémons porque tá com dor. Mas parece que aqui... Eu não sei se tem bastante gente jogando que aparece direto, né? Um atrás do outro. Agora tá aparecendo um atrás do outro. A gente não conseguiu caminhar. Vamos caminhar um pouco. Aquelas menininhas lá pegar um panfleto. Pode pegar um panfleto? Pode, fica à vontade. Acho que vou pegar um panfleto. Pega, ué. Ainda fala que elas estão calmas aí, então, ainda. Tá vendo como eu sou boazinha? Eu falei pra ele, pega, ele não quis pegar. Não. Por que você não quis? Porque não. Porque não, não é resposta. Caramba, meu. Na mesma quadra que a gente tá jogando, né? Olha quanto lore o povo joga. Muito. Demais.
Tentacool de 455 de CP, né? Vou dar uma frutinha, né? Amor, é Tentacool? Eu leio Tentacool. Tentacool? Eu também não sei ler, ué. É muito difícil. Caramba! Não sei jogar assim com efeito. A Pokébola deu uma tremida, né? Nossa senhora! São vários andares de roupas. Vários andares. Digamos que roupas divertidas. Isso. Aqui, ó, no Pokestop. Já tá mostrando, ó. Esse estilo de roupa. Roupas divertidas. Esse tem o... esse Pokestop é o quê? Ó, outro Pokestop aqui do Sonic. Meu, apareceu outro. Dá dois passos, aparece não, o Pokémon aqui. Não, aqui tem muita Magikarp, Psyduck. Muito. Slowpoke muito, e Golden. Muito. Ó, essa Magikarp 130 de CP. Ave Maria, que susto, que metrô. Olha lá, gente. É uma poluição sonora danada. Parece que você não tem paz aqui. Na verdade, eu acho que é por isso que eu tô com dor de cabeça, sabia? Eu também tô. Eu já comentei com a Nayara antes. É difícil ter dor de cabeça, mas... logo quando eu vim, começou a me atacar dor de cabeça. Não sei se é por causa do barulho. É, igual a minha mãe. Minha mãe não pode ir em cidade grande que ela tem dor de cabeça. Muita confusão, eu não sei o que que é. Eu não posso pegar esse fundo aqui, ó. Não posso. Cara, então, olha, a gente já pegou muito Pokémon, acho que vamos ficar por aqui, né? Só pra vocês terem uma ideia de como é jogar Pokémon GO aqui em Akihabara, aqui em Tóquio. Se inscreve no nosso canal e continue acompanhando a nossa rotina aqui no Japão. Até o próximo vídeo, enquanto isso, fiquem com Deus.